on your booms. Now, you are... Esse é um trabalho muito legal de um fotógrafo chamado Robbie Cooper. E ele batizou esse trabalho de arte dele de immersion, where I record people through the screen as they respond to various types of media. Basicamente, ele captou imagens de crianças enquanto elas jogavam videogames. Videogames de guerra, como vocês viram pelo som. E esse trabalho do Cooper é muito legal para ilustrar o tema do nosso vídeo de hoje no Laboratório X, que é estado de flow. Esse espaço aqui tem um pouco de eco, mas eu vou tentar gravar assim mesmo. Bom, o estado de flow foi identificado pela primeira vez por um psicólogo chamado Mihaly Csikszentmihalyi, em seu livro chamado Flow. Na verdade, nesse livro, Mihaly associa o termo flow a algo muito mais profundo, sobre felicidade e outras leituras. Agora, por que o estado de flow é importante para nós designers? Bom, para nós designers, o que é importante é que esse termo é associado àquele estado de profunda concentração que as pessoas ficam quando elas estão, por exemplo, lendo um livro, assistindo a um filme, escrevendo alguma coisa. Elas perdem a noção do tempo. E nesse estado, em geral, as pessoas ficam mais produtivas e criativas. Porque essa linha de concentração e flow, ela é muito tênue e ela pode ser quebrada com interferências como essas que eu mostrei para vocês agora há pouco. Bom, nós como designers estamos a todo momento criando produtos, serviços, interfaces e tudo isso são histórias que estão sendo contadas. Bom, o fluxo lógico dessa história e a retirada dessas pequenas interferências que podem atrapalhar a produtividade, a concentração, a criatividade das pessoas é papel do designer. Bom, veja só esse gráfico com o conceito do Mihaly sobre flow. Para ele, flow é um equilíbrio entre duas variáveis, habilidades e desafios. Bom, então a gente vê nele que uma atividade não pode ser tão difícil que cause ansiedade, nem tão fácil que cause aborrecimento. O desafio tem que estar exatamente equilibrado com a habilidade para que a pessoa permaneça nesse estado de flow. Era isso aqui o que o Cooper mencionava quando ele dizia que um software precisa se comportar de uma maneira quase como uma pessoa educada, uma pessoa prestativa. Na verdade, ele estava querendo dizer que o software não deve incomodar a pessoa com assuntos irrelevantes e ele deve se antecipar às ações do usuário. Ele estava, na verdade, se referindo a interferências nesse estado de flow. O Cooper também deve ter se baseado no princípio do flow para sugerir que os softwares precisam encontrar as habilidades dos usuários. É por isso que algumas vezes a gente vê aplicativos que fazem uma rápida explicação sobre a interface e também aplicativos que existem formas alternativas de serem usadas, atalhos, por exemplo. Na verdade, esse software está encontrando aqueles usuários iniciantes, intermediários e avançados. No fundo, Cooper deve estar se referindo a essas interferências do estado de flow. E aí, mais tarde, o John Ferrara, ele também usa um gráfico similar para explicar como um jogador deve se engajar num jogo de videogame. Para Ferrara, segue o mesmo princípio, ou seja, um jogo de videogame precisa encontrar um equilíbrio entre habilidades e desafios. Se um jogo for muito difícil, provavelmente a pessoa vai abandonar esse jogo. E também, se o jogo for muito fácil, é muito provável que a pessoa abandone esse jogo. Bom, para quem quer saber mais sobre o Flow, eu realmente recomendo que você leia esse livro aqui, do Alan Cooper, que agora está com uma nova edição e uma capa nova, mas o conteúdo desse livro é sensacional. Ele aborda muito isso sobre o flow, sobre a relação entre usuários intermediários, avançados e iniciantes, sobre essa questão do equilíbrio entre habilidades e desafios que as pessoas vão encontrar. Então, eu acho que para designers isso traz um insight muito legal quando a gente vai projetar alguma coisa, seja um produto, uma interface ou um serviço, e a gente pensar em como o usuário está caminhando por essa história, sem interferências, sem coisas que tirem o foco do objetivo que ele foi fazer.
Eu acho que esse princípio ele é muito legal para despertar no designer essa preocupação com o usuário. Também vou colocar links aqui na descrição do vídeo com mais informações sobre o Flow, sobre outras matérias e mediums a respeito do Flow. Bom pessoal, hoje é sexta e eu queria comentar algumas mensagens que chegaram ao longo dessa semana aqui no Laboratório X. Bom, muita gente mandou mensagem, obrigado pessoal por seguir e acompanhar o Laboratório X. A Fábia Coelho levantou uma questão engraçada que eu já tinha comentado em outro episódio no Laboratório X, que é caro ser designer hoje, design de interação e design de interfaces, porque existem muitas ferramentas pagas e essas assinaturas são mensais, às vezes em dólar. Então ela sugere que a gente faça um vídeo depois falando sobre isso, e eu acho muito legal mesmo, acho que é um tema que precisa ser abordado. A gente precisa escolher muito bem as ferramentas que a gente vai trabalhar, enfim, porque elas são caras, né? E elas precisam, isso precisa ser muito bem otimizado. Essa semana a Isabela Félix também comentou que passou por um dark pattern e a gente trocou uma ideia sobre como isso é desgastante e dá vontade mesmo de boicotar essas empresas que fazem essa prática. Eu sigo com a mesma crença, eu acho que essas empresas que praticam dark patterns, elas assim, subestimam a inteligência dos usuários, porque elas criam estratégias tão fracas que tentam fazer com que as pessoas paguem dinheiro, que francamente eu acho vergonhoso. Naquele vídeo do design centrado no designer, o Alexander Moreira comentou que nesse caso os fins justificam os meios, e é verdade, eu concordo. Eu acho que nesses casos a gente precisa, nesses casos em que o cliente não compreende muito bem ainda a importância da pesquisa, da construção de wireframes, do teste com usuários e testes de hipóteses e alternativas, nesse caso o designer tem que assumir mesmo o papel do design centrado no designer para poder pelo menos levar essa mensagem do escopo de um projeto como ele deveria ser feito. E no vídeo que eu fiz sobre o Adobe Experience Design essa semana, o Igor Mendes, ele perguntou como é que eu faço para saber o tamanho dos elementos, se eu sigo algum grid. Eu sugeri a ele que ele observasse como alguns sites são construídos, para você identificar proporções, como deve usar fontes, que tamanhos. E aí o Anderson Maciel comentou que existem muitos recursos já para Adobe Experience Design que você pode pegar, por exemplo, exemplos de grids do Bootstrap, e outros mais, elementos de iOS. E eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo mais informações sobre esses recursos adicionais do Adobe Experience Design. Eu achei um site que tem muita coisa que vocês podem baixar para aproveitar nos seus projetos. Grids, elementos, isso ajuda muito. Isso existe muito para Sketch e está começando a surgir muito agora para o XD também. E eu vou colocar o link desse site aqui na descrição do vídeo. Bom pessoal, eu vou tentar fazer isso toda sexta-feira, pegar um balanço dos comentários que aconteceram e das perguntas ao longo da semana. Muito obrigado a todo mundo que comenta. Obrigado por assistir. Até segunda-feira. Tchau.